Já é aquele quarto lá, ele não. Nossa juíza aqui, pessoal, Vanessa. Vai expor os peixes aí, vai julgar os peixes. Falei errado, desculpa. Isso aqui é o Adalberto, gente. Como que é o colega que falou lá? O Evan não vou falar, né? Melhor não. Melhor não falar. As crianças assistem o programa. É. Solta um pouco aí. Evando Strauss. Ó, o JP aí, pessoal. Opa, valeu. Aí anda. Opa. Estamos aqui na montagem, pessoal. Vou dar a volta pra vocês verem que só tem aquário por enquanto. Mas daqui a pouco a gente vai encher de água e vai soltar os peixes para amanhã começar o julgamento. Olha quem tá aqui, gente. Ele mesmo, queridíssimo Daniel em área aí, ó. E aí, galera, beleza? Segunda Expo Beta, São Paulo. Todos convidados para vir aqui prestigiar o evento mais uma vez. Beleza? Só chegar que serão bem recebidos. Valeu! Tamo junto! Isso aí, pessoal. Um pouquinho dos nossos betinhas aí na exposição em São Paulo. Nossa, só peixe bom, pessoal. Só peixe bonito aí. Já tá finalizando o julgamento dos peixes.
só você pergunta. Você pergunta. Pronto. Pode dar uma olhada aí bacana. Se não for nosso, a gente vai saber quem é e vai dizer a você. Né? Vocês podem tirar a viseira para ver eles se armando. Entendeu? Nossa,